neste sábado, 11 da manhã, Contraponto, dentro do Trocando em Miúdos, um tema. Acesso prioritário à vacinação. Dois pontos de vista da médica infectologista da Unicamp, doutora Raquel Stuck. Toda essa discussão acontece porque nós fomos levianos em providenciarmos uma quantidade de vacina para que pudéssemos vacinar, ao menos inicialmente, a população que tem um risco de adoecimento mais grave, onde, sem dúvida nenhuma, né, os idosos estão em primeiro lugar. E da professora Ieda Duarte, da Escola de Enfermagem e da Faculdade de Saúde Pública da USP. É difícil priorizar a prioridade, mas nesse momento temos que pensar nisso sim, porque ela vem justamente para evitar a ocorrência de casos mais graves e óbitos. É isso que nós estamos considerando nesse momento. Sábado, 11 da manhã, com Contraponto, dentro do Trocando em Miúdos. Nosso cobertor é curto, temos um problema que nós mesmos não conseguiremos resolver, dependemos das autoridades para que trabalhem mais em prol do maior número de vacinas possível para todo mundo. Enfim, o cobertor muito curto, eu acho que a gente tem que fazer equações, infelizmente, que a gente não vai conseguir contemplar todo mundo.